Web Rádio TV do Centro Cultural São Paulo, a gente está aqui de volta com o Tata Aeroplano. E teve o Juliano Gosto fazendo Sobre Só com vocês. Na passagem de som, eu assisti vocês ali ensaiando, fazendo, e o Juliano vira e fala: pô, eu queria tanto cantar essa música com vocês. Como é que foi, cara, ter essa turma participando com você na sala do Niran, curtindo? Você já tinha se apresentado aqui outras vezes, mas geralmente era um show duplo, como você fez com o Degrau, só que sem Sim, essas participações. Então, e uma coisa muito legal, porque nesse show, por exemplo, a gente não ensaiou. Isso que é mais bacana. Tipo, a gente fez uma reuniãozinha na casa do Juliano mesmo e tal. Ah, aqui que vai cantar o quê, tal, não sei o quê. Aí eu já tinha pensado em convidar ele para Sobre Só. E já tinha pensado. Aí, na hora da conversa e tal, daí, falei, mas Juliano, que música que você gostaria? Puta, eu gosto muito de Sobre Só, meu. Ele já sabia, né, meu? Daí, tipo, ó, legal, já que tava. Que eu já tinha pensado, né? E foi legal, porque a gente não ensaiou. Então, tipo, mas essa intimidade que a gente tem e tal, de se encontrar e pra, seja para conversar ou para fazer um som, já ajuda isso, né? E você participou aqui do Sérgio Sampaio, né? Tem até Sim, aquele do programa Sérgio que a gente gravou Sampaio. junto. Então, é daí que, né, aí que eu conheci o Juliano, que a gente, desde então, a gente se encontra tudo. Então, fica muito Deslanchou. fácil, né, cara? Vamos assistir um Deliciosa. trechinho aí de Sobre Vamos Só lá. com o Cérebro Eletrônico e Juliano Gosch. Estou tão sóbrio, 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 estou tão sób
Estamos aqui de volta, Tata Aeroplano. Bom, além do Ghost, depois teve Diskit. Eu lembro quando você mandou uma versão para mim de Diskit. Putz. Não sei quantos anos fazem isso. Era só voz e violão. Você e o Easy Man. O Easy Man, é. Entendeu? E agora ela foi faz parte, né? Foi no dia que eu fiz essa música, eu te mandei. É, essa música é engraçada, porque o dia que eu compus ela, eu liguei pro Easy, era um domingo à noite, cara. Aí ele foi em casa lá, a gente... fez, gravou, né? E eu acho que você tava de madrugada na MSN. Eu tava. E cês... Aí eu falei, quem tiver online aqui, eu vou mandar pra todo mundo essa música, velho. Eu mandei pra você, mandei pro Renó, mandei pra Andréa Dias, eu acho. Mandei pra uma galera. Hoje a gente tem uma coisa assim, que até que o Galo falou e, cara, eu assino totalmente embaixo, porque a gente hoje compõe inspirado neles, nos amigos. Uhum. Então o Galo inspira, cara, o Peri, o Gosto, o Périco. Entendeu? Vamos subir um trechinho de Diskit, só o pessoal ver a festa toda que foi ali. Você me deu um fora, agora eu vou à forra. Baby, você me deu um fora, agora eu vou à forra. Eu vou sair, vou me jogar no iê, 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 no tchá, tchá, tchá. Eu vou sair, vou me jogar. Com mulherinho, não vou voltar. Diz que me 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 diz que diz que estamos kits. Tu não me liga, eu não acredito no seu xilique, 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 extremite, extremite. Tu não me pica, tu não me afronte, tu não me afronte. Eu quero mais que você escreve, escreve, escreve. Propete, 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 propete que você não é. Bom, a gente vê esse trechinho de Diskit, cara. Você fala da versão da trupe, né, pra Diskit. Como é que é pra você ver uma banda que você gosta, por mais que você não esteja participando, você vê esses caras tocarem o seu som? Ah, é emocionante, né, bicho? Porque tá, são pessoas que você convive, que você é amigo tal, e tem essa troca, né? Tipo, de repente você vê uma música sua sendo tocada por um bando de amigos, né, cara? É muito legal, cara. Super... enriquece, né, esse convívio que a gente tem, essa amizade e tal, fortalece, né? E fora as composições juntos que agora vocês começam a fazer. Exatamente, né, cara? No programa do Degrau, só de ter a Praça Buenos Aires. A Praça Buenos Aires, a gente tem, todo mundo acho que tem uma parceria com o Carvalho, o Galo tem uma série de parcerias, até no show mesmo da trupe, ele, uma das, acho que das músicas é uma parceria dele com o Carvalho, eu acabei de fazer minha primeira parceria com ele. O Carvalho é um poeta, né? É, cara, o Carvalho é um cara, porra, bicho. E uma vibe, né? Uma energia. E é uma coisa muito legal, cara, porque você fica muito à vontade, né? Então, flui muito naturalmente. Uhum. E isso que eu acho que é o mais importante nessa coisa da música, né? Você, tipo, criar e compor e tal com essa... sem peso. Criar com natural. Leveza, natural e tal. E a coisa flui mesmo, né? Acho que esses shows aqui foram um pouco... mostrou um pouco isso, né? Essa, uhum. essa naturalidade, essa amizade ali tava super presente nos shows, né? Foi legal. Show, obrigado aqui por ter vindo, Tata. Agradeço. Sempre aí. Bom ter você legal. Aqui. A gente vai terminar assistindo Parece Moderno, que teve uma introdução do Carvalho, ele recitando ali junto. Total, muito bom. Tem de participar, uma música fantástica do disco anterior. Exatamente, né? Pô, Marquito. Tata. Agradeço o convite aí, parabéns pelo programa. Parece Moderno. Deus e o Diabo de chapéu eterno, mas hoje eu quero ser eterno. Pareço moderno, tradição e ruptura na estrutura da canção. Sou verão, mas também sou inverno. Pareço moderno, pareço moderno. Sou um anjo tocando banjo para uma puta no Baixo Augusta. Pareço moderno, João Gilberto Gil Roberto, e que tudo mais vá pro inferno. Salve Tatá, salve cérebro. We'll be right back.
litros de café e saio pra dançar. Sempre quando acordo cedo, crio uma canção maluca, ligada ao sonho e à homenagem a qual. Contigo, minha mãe.